Beleza do Rio. Pires do Rio Goiás, dando um rolezinho aqui. Nossa, acabou que não dá também. Do Rio Goiás, dando uma volta aqui na BR aqui, cidade Pires do Rio. Pois é, galera, dando uma volta aqui no domingão aqui na cidade aqui Pires do Rio. Se vocês gostam aí, ó, inscreva no canal aí, ó. Ajuda nós aí, ó. Fazendo um videozinho aqui, ó. Nós tá aqui em Pires do Rio, Goiás. Agradeço cada um de vocês aí. Cada um agradeço aí. Saindo aqui do meu serviço, dá um rolê ali no posto ali.
rodoviária de Pedro Reis, passando ela aqui, perando aqui. Hoje estão paradão, hoje é domingo, 2 de julho. Ainda é justo. Pois é, pessoal, mais vez, se vocês gostaram do vídeo aí, ó, inscreva no canal, ajuda nós aí. Logo nós tá na estrada aí, Deus queira, daqui uns 2 meses e pouco aí, nós tá enfrentando aqui a Belém Brasília. Deus quiser, nós tá na estrada aí. Sofá para vender, cadeira. Fui no Pespag, lotado. Gastar outro lugarzinho pra mim ir. Vou ali no posto ali. O Pespag tá muito lotado. Os mais cedo ia lá em Palmelo. Da tarde, ele aqui mesmo.